Gostaria de fazer uma introdução. É porque me dá a oportunidade de lembrar que o primeiro computador digital de larga escala era da Marinha, operado por uma tripulação da Marinha durante a Segunda Guerra Mundial. E, recentemente, descobri que preciso lembrar as pessoas disso, porque houve uma tendência por parte de um certo serviço júnior de tentar reivindicar o crédito por esses primeiros computadores. E eles nem existiam ainda. Então, por favor, lembrem-se de que era um computador da Marinha. E se vocês estão se perguntando por que eu fico com meu boné, eu também tenho um motivo para isso. É porque esse é meu identificador. Espero que todos vocês já saibam que todo registro em um sistema de computador deve ter um identificador. É para que vocês saibam onde colocá-lo e como obtê-lo novamente. Algo estranho? Sobre esses identificadores. Eles precisam ser entendidos tanto pela pessoa que o coloca originalmente no registro, quanto pela pessoa que depois olha o registro. É aí que está meu problema. Eu ando por aeroportos e as pessoas vêm até mim e perguntam: quando sai o próximo avião para Houston? <laughs> Fui totalmente rebaixado uma noite em São Francisco. Saí de um elevador. E havia um casal no elevador comigo. Quando saí, ouvi a mulher dizer ao marido: "O que foi isso? Você não ouviu pior?". Ele respondeu: "Era um segurança". Aí fui para o Canadá, para falar na Universidade de Guelph, e tive que passar pela imigração no aeroporto de Toronto. Então entreguei meu passaporte ao oficial de imigração, e ele olhou para ele e olhou para mim e disse: "O que você é?". Eu disse: "Marinha dos Estados Unidos". Ele olhou para mim uma segunda vez com muita atenção e então disse: Você deve ser a mais velha que eles têm. <laughs> eu realmente não senti que essa fosse uma maneira educada de receber visitantes no Canadá. Mas a única coisa que me rebaixava era dizer: Almirante Recover é seis anos mais velho. <laughs> e acho que ele nem sabia quem era o Almirante Recover. Mas como vocês sabem o que eu sou, eu tiro meu boné. Isso só mostra meu cabelo branco. Na verdade, eu me lembro de quando a Riverside Drive, em Nova York, ao longo do rio Hudson, era uma estrada de terra. E nas tardes de domingo, como família, saíamos e sentávamos na entrada e observávamos todos os lindos cavalos e carruagens passando. Em uma tarde inteira, devia ter um carro. Carros eram extremamente caros, eles eram construídos individualmente. Não existiam postos de gasolina. Se você fizesse uma viagem longa, pegava galões de gasolina, colocava no convés traseiro, prendia no carro e levava sua gasolina com você. Se você quebrasse no meio médio tá, você ligava de volta para o fabricante. Então, ele mandava um homem com uma peça. Então, ele trabalhava na peça até que ela se encaixasse no seu carro. E apareceu um cavalheiro, chamado Henry Ford, com duas peças intercambiáveis e uma linha de montagem. E ele começou a construir modelos T. Acho que esquecemos completamente o quanto isso mudou o mundo. Você podia ter qualquer cor que quisesse, desde que fosse preto. Eles custavam entre 300 e 600 dólares. E as pessoas começaram a ter carros. Naturalmente, com os carros, precisamos de estradas. E nós as construímos. Postos de gasolina apareceram. Garagens podiam estocar as peças intercambiáveis. E elas apareceram. As pessoas descobriram que podiam se mudar para os subúrbios e dirigir para o trabalho. Então, é claro, elas queriam fazer compras. Então construímos shopping center. Acho que esquecemos dos tremendos desenvolvimentos que se seguiram ao modelo Tardaford. Agora, quer você reconheça ou não, os modelos T da indústria de computadores estão aqui. Passamos pelas preliminares da indústria. Estamos agora no início do que será a maior indústria dos Estados Unidos. E estou bastante preocupada com algo. Quando construímos todas essas estradas, shopping centers e todas as outras coisas, e fornecemos transporte de automóveis, esquecemos de algo. Esquecemos do transporte como um todo. Só olhamos para os automóveis por causa disso. Hoje, quando precisamos deles, os leitos das estradas, as ferrovias estão caindo aos pedaços ao despejar cloreto de polivinila pelo interior. Se quiséssemos mover nossos tanques do centro do país para os portos para enviá-los para o exterior, não sobrariam vagões plataforma, porque movemos todos os vagões sobre aquelas pedras nas estradas. Se quiséssemos mover carvão para substituir o petróleo, provavelmente não haveria vagões suficientes para mover tanto a safra de grãos quanto o carvão. E a verdade é que fizemos um péssimo trabalho de gerenciamento do transporte como um todo. Ao chegarmos ao mundo do microcomputador, Acho que estamos enfrentando a mesma possibilidade. Receio que continuaremos a comprar peças de hardware e depois colocar programas nelas, quando o que deveríamos fazer é analisar a coisa subjacente que é o fluxo total de informações para qualquer organização, atividade, empresa ou o que quer que seja. Deveríamos estar observando o fluxo de informações e então selecionando os computadores para implementar esse fluxo de informações. Claro. Se fizermos isso, uma das primeiras coisas que precisaremos saber é algo sobre o valor das informações que estamos processando. Já faz quase oito anos que venho tentando perguntar às pessoas como elas valorizam suas informações. Recebi a melhor variedade de respostas em branco que você já viu em toda a sua vida. Eles até questionaram se havia alguma diferença. Ingenuamente, pensei que poderia descobrir como as pessoas estavam valorizando suas informações se pudesse descobrir como as prioridades eram atribuídas nos sistemas de computador. Rapaz, isso foi rápido demais descobri exatamente como as prioridades são atribuídas. A prioridade máxima vai para quem chora mais, não para as informações mais valiosas. Algumas pessoas até questionaram que havia uma diferença no valor das informações. Uso como exemplo uma fábrica química que conheço em Michigan, que é totalmente operada por computador. As informações vêm do marketing, vão para o computador, abrem válvulas, empurram coisas pelos canos, informam ao estoque o que foi feito. As pessoas são pagas pelo computador. Bons relatórios computadorizados vão para a mesa do presidente. Agora vamos supor que duas informações entrem nesse fluxo simultaneamente de duas portas diferentes no sistema. Uma vem de uma válvula na planta e diz: se você não me abrir, a planta vai explodir. Você tem menos de um minuto para agir. 100 vidas em jogo e uma planta química de 100 milhões de dólares. No mesmo instante, na outra parte do sistema, vem o fato de que Joe fez duas horas extra. Qual é a informação mais valiosa? E quais são nossos critérios? Mencionei três critérios possíveis: o tempo em que temos que agir, o número de vidas afetadas, o número de dólares afetados. Acho que é um quarto: a importância dessa informação na tomada de decisões. Nenhum trabalho, nenhuma pesquisa foi feita sobre o valor da informação. Falhamos completamente em olhar para isso. E ainda assim, fará uma tremenda diferença em como executamos nossos sistemas de computador do futuro. Porque, se há duas coisas que são absolutamente certas, nem preciso chamá-las de previsões. Uma é que a quantidade de dados e a quantidade de informações continuarão a aumentar. E é mais do que linear. E a outra é que a demanda por acesso instantâneo a essas informações aumentará. E essas duas estão em conflito. Temos que saber algo sobre o valor das informações que estão sendo processadas. Todo mundo quer suas informações online. Se um departamento obtém um sistema online, todos os outros departamentos querem um sistema online. Em muitos casos, isso é uma questão de prestígio, não de necessidade real. Eu preguei uma peça muito maldosa em uma atividade. Coloquei um contador em cada registro. Toda vez que o registro era olhado, eu adicionava um. No final de seis meses, imprimi tudo o que não tinha sido olhado. Um arquivo inteiro caiu. No entanto, o proprietário desses dados insistiu que suas informações deveriam estar online. Era uma questão de prestígio ter suas informações online. Não que ele realmente precisasse delas lá. Uma organização deu uma segunda olhada nos dados, desse ponto de vista. É a guarda costeira? Eles tinham um arquivo que continha o histórico completo de cada boia. E quando um navio saía para fazer a manutenção das boias, eles olhavam no arquivo para ver o que tinha sido feito sobre a boia nos últimos dois anos e se alguma mensagem tinha sido deixada para olhar algo da próxima vez. Esses registros começaram anos atrás, como um cartão perfurado, e eles ficaram cada vez mais longos, mais longos, ao longo dos anos. Todo o sistema estava ficando lento, e ainda assim, eles precisavam de acesso rápido a ele. Então, deram uma segunda olhada nesses registros e disseram: Não precisamos de todo esse registro online. Tudo o que queremos online são os últimos dois anos. Não precisamos saber quando compramos a boia e quanto custou, a menos que estejamos entrando em um orçamento para comprar uma nova boia. Podemos ter essa resposta amanhã ou depois. Eles cortaram esses registros. A parte frontal que eles precisam para a referência para sair e manter a boia está online. O resto do registro voltou para o lote. E você pode ter a resposta amanhã ou depois. Quase a mesma coisa foi feita pelo Comando Aéreo Tático em Langley. Eles estavam carregando online para atribuição na base, o registro completo e o histórico de cada pessoa. Todo o sistema estava ficando lento, porque os registros eram muito longos. Então eles deram uma segunda olhada nos registros e disseram: "Ei, Não precisamos desse registro inteiro. Quando estamos designando um homem para a base, tudo o que precisamos saber são as últimas escolas em que ele esteve e as últimas atribuições que ele teve. Não nos importamos com onde ele estudou. Então eles cortaram os registros. O histórico passado imediato está online. O resto vai voltar para o lote. E se ele for concorrer a um prêmio ou promoção ou algo assim, você pode ter isso amanhã ou depois. Eles começaram a olhar, pelo menos, para o valor temporal da informação. Não houve nenhuma pesquisa nessa área. Não ninguém publicando artigos, nem mesmo sobre o valor relativo da informação dentro de uma organização. Ninguém está olhando para o valor da informação ou o valor comparativo de diferentes informações. e temos que olhar para isso, porque está entupindo nossos sistemas online e temos que saber mais sobre o valor da informação para projetar os sistemas do futuro. Pensei em algumas curvas. Não tenho números para colocar nelas. A pesquisa ainda não foi feita. Mas pelo menos acho que posso falar sobre o formato delas. Suponha que isso seja dólares e isso seja tempo. E um evento ou haki. Agora o valor da informação sobre esse evento aumenta bastante imediatamente após o evento. E quanto mais você se afasta do evento no tempo, mais o valor dessa informação se estabiliza. Ele sobe muito rapidamente. Depois se estabiliza. Agora, no final das contas, isso é substituído por uma nova informação. Ou decidimos que não precisamos mais dela online e a transferimos para os arquivos históricos? Claro, na indústria, eles têm que salvá-la para os impostos. Então, a curva de valor provavelmente se parece com isso: um momento acentuado, uma estabilização e, em seguida, uma eventual transferência para alguma forma de arquivo histórico. E quanto ao custo dessa informação? O custo da informação é muito, muito baixo no momento do evento. Mas quanto mais você se afasta do evento no tempo, maior o custo. Você acumula para armazená-la, mantê-la e adicionar qualquer informação a ela. Então, a curva de custo começa a baixa e em seguida aumenta rapidamente. Agora, há um ponto de cruzamento adorável aí. Esse é o ponto em que manter essas informações em nosso sistema online está nos custando mais do que vale a pena para nós. Mas, como não sabemos onde fica esse ponto, não temos como tirar coisas de nossos sistemas online. E isso depende de saber algo. Sobre o valor e o custo das informações em questão. Temos um grande trabalho a fazer na investigação dessas áreas. Na verdade, nem sabemos o possível custo de ter informações incorretas em um sistema. Isso deixou o tenente-coronel Handelman muito chateado na base aérea de Maxwell. E ele decidiu investigar o possível custo de ter informações incorretas no sistema. Ele encontrou uma exceção na lei de privacidade. Felizmente, a maioria dos nossos funcionários do governo não sabe que ela está lá ou não a encontrou ainda. Lá diz que, se você tiver informações incorretas em um arquivo pessoal e se por causa disso alguém tiver negado uma promoção ou um aumento ou algo assim, eles têm o direito de processar o governo federal. É um dos poucos casos em que o indivíduo tem o direito direto de processar o governo federal, e é um parágrafo muito poderoso. Sempre que qualquer agência deixar de manter qualquer registro referente a qualquer indivíduo com tal precisão. Relevância, pontualidade e integridade. Essas são quatro palavras poderosas. Conforme necessário para garantir justiça em qualquer determinação relacionada às qualificações, caráter, direitos, oportunidades ou benefícios para um indivíduo que podem ser feitos com base em tal registro. E, consequentemente, uma determinação for feita que seja diversa ao indivíduo. O indivíduo pode mover uma ação civil contra a agência. E os tribunais distritais dos Estados Unidos terão jurisdição nos assuntos sob as disposições desta sucessão. Então ele decidiu descobrir quanto custaria informações incorretas em um arquivo pessoal. E ele disse: Vamos supor que eu tenha um arquivo pessoal de 8 mil pessoas. E ele disse, além disso, vamos supor que eu saiba que o arquivo está 95% correto. Ele selecionou coisas, olhou para elas e obteve uma porcentagem de correção. Claro, não acredito que haja um arquivo pessoal no país que esteja 95% correto. Mas ele disse: vamos supor que esteja. Isso significa que 5% desses registros contém informações incorretas. 400 deles contém informações incorretas. Então ele foi e conversou com as pessoas que tomam decisões e os psicólogos e assim por diante. E ele disse: qual será o efeito dessas informações incorretas? E eles disseram: bem, vai se destacar. Provavelmente não corresponderá ao resto do arquivo. Ninguém se arrisca com ninguém hoje em dia. Acreditamos que em 90% desses casos, uma decisão negativa será tomada com base em informações incorretas. Isso significaria que em 360 casos, uma decisão negativa é tomada com base em informações incorretas. Ele disse: Não sabemos quantas dessas pessoas vão processar. Ainda não temos experiência com isso. Então, pelas leis da probabilidade, teremos que dizer que são metade. 180 deles processam o governo. Agora, é claro, eles estão fadados a ganhar o processo, porque as informações incorretas estão no arquivo. Então ele disse: vamos supor que os danos sejam de 2 mil dólares. Acho que ele subestimou isso. 100 dólares para custas judiciais. 650 para advogado. Cada um desses casos vai nos custar 2.750 dólares. Quanto podemos perder por causa de informações incorretas? Bem, acontece que 180 vezes 2.750 é quase meio milhão de dólares. 495 mil dólares. O possível custo das informações naqueles arquivos. Agora, até fazermos esse cálculo, o possível custo das informações incorretas. Não podemos fazer uma estimativa clara de quanto estamos dispostos a gastar para corrigir o arquivo. Agora sei que economicamente posso chegar a quase meio bilhão de dólares para levar esse arquivo a um nível mais alto de correção, porque é isso que posso perder. Quase nunca fizemos nenhum cálculo dos possíveis custos de informações incorretas em um sistema. Uma das coisas que me incomoda é que falamos sobre processamento de dados há 30 anos. Passávamos todo o nosso tempo falando sobre hardware e software de processamento. Não prestávamos atenção aos dados. E ainda assim, os dados são nossa matéria-prima. Nossa saída é informação, nosso produto. E deveríamos nos concentrar nos dados e nas informações. Estão atrás apenas das ferramentas com as quais fazemos o processamento e não devem ocupar a posição principal em nosso pensamento. Já passou da hora de começarmos a voltar nossa atenção para os dados e as informações que estamos divulgando. Não sei como vou persuadir as pessoas a fazer isso, mas vamos esforçar. Havia muitas coisas que estavam me levando a me preocupar com todo esse negócio futuro. Nós operamos os computadores, Mark, durante a Segunda Guerra Mundial. Achei que você gostaria de saber que o primeiro bug do computador ainda existe. Estávamos construindo o Mark II no verão de 1945. Era um verão quente em Cambridge. E como era a Segunda Guerra Mundial, estávamos trabalhando em um prédio temporário da Primeira Guerra Mundial. O ar-condicionado não era muito bom, sem telas. E o Mark II parou. Finalmente localizamos o relé com defeito. Era um dos grandes relés de sinal. E dentro do relé espancado até a morte pelos contatos do relé. Havia uma mariposa desse tamanho. O operador pegou uma pinça e cuidadosamente pescou a mariposa para fora do relé, colocou-a no diário de bordo e colocou fita adesiva sobre ela. E abaixo dela ele escreveu Primeiro bug real encontrado. Eu sabia que você ficaria feliz em saber que o inseto ainda está no diário de bordo sob a fita adesiva. Está no museu no Centro de Armas de Superfície Naval em Dahlgren, Virgínia. Agora eu já contei essa história muitas vezes Acontece que algumas pessoas não acreditaram em, mim, principalmente a Federação Americana de Sociedades de Processamento de Informação. Então, eles fizeram uma expedição a Dalgren e com certeza encontraram o primeiro bug no diário de bordo sob a fita adesiva. Eles tiraram uma foto dele. E no ano passado, na edição de julho de 1981, do Annals of the History of Computers, eles publicaram uma foto do primeiro bug. E eu acho muito legal que a Marinha esteja mantendo alguns dos artefatos antigos, como o primeiro bug, e eu, e algumas outras coisas. No entanto, finalmente chegou a 1946. E cada um de nós tínhamos isso, que a guerra tinha acabado. Cada um de nós tinha que decidir o que fazer da vida. Agora, até aquele momento, as waves eram todas reservistas. Em 1946, a Marinha ofereceu a oportunidade para as waves se transferirem para a Marinha Regular. Então, naturalmente, solicitei transferência para a Marinha Regular e fui rejeitada porque eu era muito velha. A idade limite era 38, e eu tinha 40. E, incidentalmente, é melhor ouvir que você é muito velha quando tem 40, porque você passa pela experiência traumática, e isso nunca mais o incomoda. Depois disso, eu realmente recomendo fortemente. No entanto, optei por permanecer na reserva. Agora, naquela época na reserva, tínhamos três empregos para fazer o dever de treinamento de verão, reuniões semanais e cursos por correspondência. Tínhamos que fazer cursos por correspondência. De acordo com nossos designadores, eu era então um oficial de ordenança. Atualmente, graças ao extinto Bureau of Naval Personnel, descobri que sou uma engenheira aeronáutica, mas não me preocupo com isso. Então, fiz cursos de artilharia. E claro, a Marinha estava usando todos os manuais antigos no final da guerra. Então, aprendi tudo sobre grandes armas e torres de armas e tudo mais. Estávamos então saindo da Marinha, embora agora possa ser útil novamente. Fiquei sem os cursos de artilharia. Os únicos outros cursos que eu acreditaria para meu designador eram os cursos da faculdade de guerra. Então, absolutamente apavorada, apliquei para o primeiro curso da faculdade de guerra. E eles me enviaram o primeiro problema. Eu deveria abastecer uma força-tarefa no mar no tempo mínimo. E tudo o que me disseram foi o quão rápido os diferentes navios poderiam bombear óleo e receber óleo. E, claro, eu não sabia nada sobre abastecer navios no mar. Mas eu tinha que fazer alguma coisa. Então... Alinhei um petroleiro e um porta-aviões e comecei a bombear do petroleiro para o porta-aviões. Perfeitamente claro, mas não me daria o tempo mínimo. Então, decidi que deviam ter me dado as taxas por algum motivo. Olhei para elas e descobri que podia bombear óleo simultaneamente para o porta-aviões e do porta-aviões para o contra-torpedeiro. E ambos estariam enchendo porque as taxas eram diferentes. Agora, em algum momento, alguém me deu um curso de solução de problemas e me disse para sempre estender todas as soluções. Comecei a bombear do contra-torpedeiro para uma corveta. Ainda tínhamos alguns naquela época. Tudo estava funcionando perfeitamente. Mas aquele espartilho também me disse que eu deveria generalizar todas as soluções. Então eu fiz. Do outro lado do petroleiro, puxei um cruzador, um contratorpedeiro e uma corveta. Acabei com metade da força tarefa toda amarrada, com linhas navegando pelo meio do oceano. Meu problema foi retornado com esse comentário. Uma solução interessante. <laughs> Decidi que não era assim, que se abastecia navios no mar. Bem, veio o próximo problema. Desta vez, eles me deram um esquadrão de submarinos. Disseram para eu explorar o Caribe em tempo mínimo. Bem, eu sabia menos sobre submarinos do que sobre petroleiros. Então, desta vez, chamei meu computador amigável para me ajudar e usei um programa de caminhada aleatória para cada um dos submarinos. Você deveria ter visto aquele mapa. Eu cobri em tempo mínimo. Era lindo. O único problema era que eu tinha aqueles submarinos portando uns aos outros. Eles fizeram curvas em U, um pequeno círculo aqui em cima e voltaram para o prédio. Uma solução interessante. Eu estava até começando a sentir alguma simpatia por um pobre sujeito na faculdade de guerra, que teve que ler minhas soluções. Veio o terceiro, e esse era o mais importante. Eu deveria fazer um plano para tomar uma ilha. Então, depois de concluir meu plano, eu deveria fazer duas revisões dele. Eu deveria revisar meu plano à luz de todas as possíveis ações inimigas. Todos os possíveis eventos futuros. E então, eu deveria revisar o custo de não executar o plano. Duas revisões que são críticas para qualquer plano. No entanto, continuo encontrando-as fora de nossos planos para computadores. Temos uma tendência muito ruim de basear nossos planos para computadores no equipamento que temos em casa e nas coisas que estamos fazendo agora. E falhamos totalmente em revisá-los à luz do equipamento que estará disponível. E das coisas que faremos. Acho que a frase mais triste que já ouvi em uma instalação de computador é aquela horrível. Mas sempre fizemos assim. Essa é uma frase proibida no meu escritório, para enfatizar o fato de que mantenho um relógio que opera totalmente no sentido anti-horário. No primeiro dia em que as pessoas o encontram, ninguém consegue ler as horas. No segundo dia, descobrem o que costumava ser 10 horas. Agora, 10 depois, elas conseguem ver as horas novamente. Normalmente, só no terceiro dia eles reconhecem que nunca houve razão para os relógios girarem no sentido horário. Eles poderiam muito bem ter girado no sentido anti-horário. Não há razão para os ponteiros girarem pelos números. Tem outro relógio em que os dígitos giram em um tambor que marca a hora perfeitamente. Claro, agora eu tenho um relógio digital e minha equipe prestativa me deu uma ampulheta. Mas eles ficam sentados lá dia após dia e dizem nunca, nunca. Nunca neste escritório, vamos dizer, mas sempre fizemos assim. Agora, quando se trata de carrosséis em aeroportos, posso ver uma boa razão para eles girarem dessa maneira. Isso porque a maioria das pessoas é destra e é assim que você pega a sua mala. Eu ainda não descobri por que os rotores dos helicópteros giram dessa maneira. Mas acho bem interessante que o sempre fizemos assim parece estar tão embutido nas coisas. E é a frase mais perigosa que você pode usar em uma instalação de computador. Então, espero dar cada um de vocês um pequeno presente. Eu prometo algo a vocês. Se durante os próximos 12 meses, qualquer um de vocês disser, mas sempre fizemos assim, eu imediatamente me materializarei ao seu lado e os assombrarei por 24 horas. E verei se consigo fazê-los pensar novamente. Já recebi mais de 70 cartas me agradecendo por assombrar as pessoas. Eu estarei lá. Temos que aceitar as coisas novas que estão por vir. Uma das maiores dificuldades é a dificuldade de mudar a mente das pessoas. Eu tive que fazer uma apresentação para o Comitê de Política do EDP, o Estado Maior Conjunto, todos os almirantes e generais. Eu tive que lembrar aqueles cavalheiros que eles tinham pilhas de grandes relatórios em suas mesas e eles tiveram que ler e absorver grandes decisões que tiveram que tomar. E eles não tiveram tempo para acompanhar a tecnologia que estava mudando da noite para o dia. E, portanto, eles teriam que aprender a ouvir seus juniores. Estou dizendo a todos os jovens, oficiais, alistados e civis. Nunca, nunca, nunca aceitem o primeiro não. Há um certo número de pessoas, empresas, indústrias, governo, que sempre dizem não na primeira vez que você sugere algo novo. Porque são preguiçosas e, se disserem sim, terão que fazer algo a respeito. Mas há outro grupo que é ainda mais perigoso de certa forma. Que sempre diz não na primeira vez que você sugere algo novo ou diferente. Porque quer ver se você acredita o suficiente para voltar e perguntar novamente. Então nunca aceite o primeiro não. Sempre volte e pergunte novamente. Na verdade, eu aceito cerca de quatro não e então descubro como contornar o cara. Mas essa técnica vem com a idade. Eu encontrei um desses caras durante a Segunda Guerra Mundial. E depois de duas ou três sugestões, percebi que ele sempre dizia não às coisas na primeira vez. Então, na próxima vez que quis sugerir algo, eu disse: Vamos fingir que é a segunda vez que estou apresentando isso. Eu disse: Você sempre diz não na primeira vez. E ele olhou para mim, era engraçado de ver. Eu o tive sob controle desde então, porque eu simplesmente digo: Esta é a quarta vez que estou solicitando isso, vamos apenas dizer sim agora. Então, nunca, nunca, nunca aceite o primeiro não em um novo conceito. É terrivelmente importante que ouçamos nossos jovens. Algumas coisas muito interessantes estão acontecendo na marinha. Eu conheço um caso de um jovem tenente, de nível júnior, que embarcou em um navio. A marinha achou que era muito pequeno para ter um computador. Ele leu o seu próprio computador a bordo. Ele era um administrador. Logo, ele tinha todos os registros do navio em seu computador. Ele estava enviando todos os relatórios a tempo. Lindo, preciso, tudo era simplesmente maravilhoso. Quando ele foi transferido, o capitão teve que comprar seu computador. Eu conheço outro caso em que o comandante de um esquadrão foi instruído a levar seu esquadrão para um porta-aviões. Ele descobriu que, quando fizesse, teria que deixar todos os seus registros de manutenção na unidade da NARF. Isso não o agradou nem um pouco. Ele queria os registros de manutenção de seus aviões com ele. Então ele saiu e comprou um Apple. Com a ajuda de um alferes e um DP na NARF, ele pegou emprestado. Roubou. Liberou. Copiou seus registros da NARF para seu Apple. Pegou um estojo para ele. Colocou no espaço atrás de seu assento que deveria levar sua mala e voou para o porta-aviões, com todos os registros de manutenção e um computador para mantê-los atualizados. Todo comandante de cada esquadrão deveria ter isso. Alguém disse: Você podia fazer isso? Ele disse: Não perguntei. Há muito tempo descobri, é claro, que vocês não têm a mesma vantagem que eu. Mas há muito tempo descobri que a melhor maneira de fazer algo era fazê-lo. E, se necessário, pedir desculpas. É muito mais fácil pedir desculpas. Você não tem ideia? Nossa, eu não sabia que eu não podia fazer isso. Posso me transformar na velha mais indefesa que você já viu. Temos que ouvir nossos jovens. Temos que fazer coisas novas. E não é tão difícil pedir desculpas, acredite. Tivemos outro caso. Um jovem técnico em eletrônica, de primeira classe, na Frota do Pacífico, construiu um computador. O Relações Públicas do Navio achou isso ótimo. Então ele tirou uma foto do marinheiro e do computador e colocou no um Navy Times. O almirante Collin viu. Então ele escreveu uma carta para o marinheiro e o parabenizou e a enviou diretamente pelo correio, em envi vez de enviá-la pelos canais. O marinheiro decidiu que se o almirante pudesse escrever diretamente para ele, ele poderia escrever diretamente para o almirante. E ele fez. E ele agradeceu ao almirante pela carta. Ele ressaltou que não sabia que os almirantes liam o Navy Times, mas que estava feliz por eles, Larry. Ele, então, continuou por dez páginas, ambos os lados de espaçamento simples, e disse ao almirante exatamente o que estava errado com os computadores da frota do Pacífico e o que deveria ser feito a respeito. Foi, provavelmente, a melhor pesquisa que já vimos. O almirante estendeu a mão e disse, At once letter, frota do Pacífico para Norfolk. Ele deu a ele mais três etes e alguns DP. Esses são nossos programadores. E com algum dinheiro, disse a ela a construir um computador em quatro meses a partir de componentes prontos para uso. Eles construíram três pequenas caixas, sistema de gerenciamento, de banco de dados e tudo. Simplesmente lindo. Eles os configuraram como o grupo de microavaliação. Está sob o naval regional data center, Norfolk. Eles executaram todos os micros do país e executaram a maioria dos softwares. Eles sabem exatamente o que está disponível e o que você pode fazer com ele. Qualquer um na marinha pensando em obter microcomputadores pode consultá-lo. E eles darão uma ajuda muito boa e sólida para escrever o RFP ou adquirir o computador que eles precisam para esse trabalho. Uns três ou quatro meses atrás, quando eles fizeram um seminário sobre microcomputadores, eles não achavam que realmente conseguiriam muitas pessoas. Eles esperavam 100 pessoas. Eles tiveram que cortar. Quando eles conseguiram 300, eles conseguiram um salão em um dos prédios de Norfolk. Eles tinham estandes. Eles pressionaram todos os microfabricantes para trazerem seus micros. E eles tinham todos esses micros. Eu acho que eram 27 ou algo assim. Cada um desses micros executando um problema real da Marinha. Então, quando a Marinha chegou, eles puderam ver os micros fazendo seu tipo de problema. Eles têm alguns palestrantes maravilhosos. Um dos seminários mais bem sucedidos sobre macros que já vi. Todos apresentados por aqueles jovens alistados. Na verdade. Letter, que agora é chefe, escreveu recentemente um excelente artigo. Tudo o que você sempre quis saber sobre microcomputadores, mas não sabia quem perguntar. É de primeira qualidade. Você pode obter uma cópia de Nardak Norfolk. Um excelente trabalho. Todas as perguntas que você deve fazer ao adquirir um micro. E por quê? diferentes respostas se aplicam a coisas diferentes. É de primeira qualidade para um indivíduo que quer um microcomputador. Ou para uma pequena instalação, como nossas pequenas bases navais e assim por diante, que querem um microcomputador. É um trabalho lindo. Contribuiu muito para a Marinha. Temos que aprender a ouvir esses jovens. Eles são tão brilhantes quanto podem ser e realmente conhecem esse equipamento. Isso é verdade para nossos jovens oficiais e nossos jovens alistados. Temos que aprender a ouvi-los. Porque a maioria das pessoas, no alto escalão, tenho estado muito ocupada gerenciando as coisas para acompanhar os desenvolvimentos técnicos. Algo mais que estava me levando em direção ao futuro e me preocupando com o futuro. Quando eu conheci Mark One em 1944, Mark One tinha 51 pés de comprimento, 8 pés de altura e 8 pés de profundidade. Ela estava em uma magnífica caixa de vidro projetada por Norman Belgadis. E mais, ela tinha 72 palavras inteiras de armazenamento. Cada palavra consistia em 23 dígitos decimais em um sinal algébrico. E além disso, ela conseguia fazer três adições a cada segundo. Três vezes a cada segundo, ela conseguia obter duas quantidades de memória, somá-las e retornar a resposta. Isso parece lamentável para você hoje. Mas se você voltar e olhar os jornais e revistas daquele período. verá que a Mark I foi a ferramenta mais notável que o homem já construiu, porque ela foi a primeira ferramenta que auxiliou o poder de seu cérebro. Em vez da força de seu braço. A primeira! Ela fez uma adição em 333 milissegundos. Três adições por segundo. 333 milésimos de segundo. Não paramos por aí. Houve muito mais computadores construídos durante o resto da guerra. A maioria deles sob contrato com o Departamento de Defesa em várias universidades. Então, em 1951, tivemos o primeiro computador eletrônico comercial. E esse era o antigo Univac. E um ano atrás. Na Conferência Nacional de Computadores, eles comemoraram seu trigésimo aniversário. Ele até ganhou um bolo de aniversário. E Univac conseguiu fazer uma adição em 282 microsegundos, 282 milionésimos de segundo. E estávamos indo mil vezes mais rápido. Não paramos por aí. Em 1964, saiu o primeiro do CDC, 6400S, e fez uma adição em 300 nanossegundos. 300 bilionésimos de segundo. E estávamos indo novamente mil vezes mais rápido. Agora, se você não está pensando no futuro, como eu, naturalmente você tem que tentar escrever a próxima linha, ver como fica. 1900, alguma coisa? Bem, precisamos de um sistema X que adicione 300 picosegundos, 300 trilionésimos de segundo para uma adição completa. Armazenamento para somador. Some-os e coloque a resposta de volta mil vezes mais rápido. O fato é que precisamos disso agora. Alguns problemas dos quais precisamos muito. A população mundial está aumentando. Isso significa que temos que aumentar o suprimento de alimentos. A maior ajuda que poderíamos dar para aumentar o suprimento de alimentos seria melhores previsões meteorológicas de longo prazo. Você deve se lembrar de alguns anos atrás, eles plantaram milho em Iowa, antes que ele estivesse totalmente enraizado. Chuvas fortes vieram, lavaram tudo. Eles tiveram que esperar pelo segundo carregamento de sementes e fertilizantes e plantar novamente. Mas era tarde demais. A geada precoce pegou. Se eles soubessem que as chuvas estavam chegando, eles poderiam ter atrasado o primeiro plantio e teriam tido aquela colheita. No entanto, hoje não temos um computador que execute um modelo em escala real do grande motor térmico que consiste na atmosfera e nos oceanos. Ainda nem testamos todos os nossos modelos. Isso não importava até alguns anos atrás. Não tínhamos os dados para alimentar esses modelos. A marinha estava lançando boias equipadas com rádio nos rios e oceanos para obter mais informações. Estávamos colocando sensores em aviões comerciais, gravando em fita, e os removíamos quando pousavam. Mas agora temos as fotos de satélite. Essas fotos de satélite, as fotos Landsat, são tão boas que, quando são totalmente aprimoradas pelo computador, podemos realmente dizer a que altura as ondas estão. No meio do Pacífico, podemos dizer qual é a temperatura do oceano a 20 pés abaixo da superfície. Claro, há um porém. Para melhorar completamente uma fotografia de satélite, são necessários 10 elevado, a 15 potência de operações aritméticas. São quase três dias em nossos melhores computadores, e o clima já mudou. Mas precisamos desesperadamente dessa informação. Há outra área em que precisaremos de computadores. Nas revistas de notícias de tempos em tempos o assunto aparece. Acho que o corpo de engenheiro se preocupa com isso. Ninguém parece realmente apontar muito para isso. Estou falando da questão da gestão da água. Minha irmã mora no norte de Nova Jersey. Na primavera de um ano atrás, eles estavam limitados a 50 galões de água por pessoa por dia. E eles vinham e olhavam os hidrômetros. E se alguém usasse mais do que isso, eles lutavam em Norfolk e começaram a ficar sem água. Agora Norfolk, a cidade de Norfolk, tira sua água de poços. Então eles decidiram que seria melhor perfurar mais alguns poços. E eles foram muito fofos sobre isso. Eles os perfuraram no canto da base naval e pensaram que escapariam impunes. Mas eles estavam no condado de Suffolk, então, agora, o condado de Suffolk está processando o condado de Norfolk por roubar suas águas subterrâneas. Ninguém está recebendo água. Na Flórida, eles tiraram tanta água que abriram enormes buracos e despejaram casas e carros neles. No Colorado, a metade leste do estado é seca. A metade oeste tem dinheiro, quer dizer, água. Então, a mesma coisa. Então. Os orientais acham que seria uma ideia idiota abrir um túnel nas Montanhas Rochosas e obter água da metade oeste. De jeito nenhum, os ocidentais vão dar sua água para os velhos orientais desagradáveis. Na verdade, Colorado, Nevada, Califórnia, todos esses estados estão nos tribunais brigando sobre quem pode tirar quanta água subterrânea. E onde, quanta água, de qual rio, os suprimentos de água serão um dos nossos maiores problemas do futuro. Podemos até importar água do Canadá. Você consegue imaginar que tipo de poder de computação será necessário para gerenciar água, para que cada indivíduo nos Estados Unidos receba sua cota justa de água pura. Será um dos maiores trabalhos que já enfrentamos. No outro extremo da escala, precisamos dos minúsculos computadores. Gosto muito de uma pequena cidade em New Hampshire. Eles costumavam ter uma espécie de sistema séptico e um grande depósito de queima a céu aberto. A Apple apareceu e disse: Você não pode mais fazer essas coisas horríveis. Nós lhe daremos uma grande quantia de dinheiro. Você colocará uma estação de tratamento terciário para o esgoto e um incinerador no lugar do depósito. E assim fizeram. Eles até fizeram um desfile com uma banda e tudo quando inauguraram o incinerador. Eles adoram desfiles na Nova Inglaterra. Então descobriram que tinham outro problema porque pegaram o dinheiro da EPA, a simpática velhinha, que mantém os registros da cidade, que costumavam ser duas listas. Uma lista dos contribuintes, marcou-os, pagou impostos. A outra era uma lista de eleitores. Ela marcou-os na reunião da cidade. Mas agora ela tem que reportar ao município, ao condado, ao estado, ao governo federal. A Epa, a OSHA, a Iox, aos relatórios governamentais da Previdência Social do Imposto de Renda. Cada um deles é organizado de forma diferente e totalmente diferente. E ela vai ter que ter um computador só para fazer os relatórios do governo. E isso está acontecendo com todas as pequenas empresas, todos os médicos, todos os advogados em todas as pequenas cidades do país. Ainda vamos precisar dos computadores pequenininhos tudo, desde os pequenininhos até os grandões. Eu disse, vamos ter problemas para chegar lá. Para explicar isso, tenho que explicar algo sobre mim. Sou uma funcionária extraordinariamente chata. Normalmente, eu deixo todos os meus chefes completamente loucos porque não faço nada até entender o que me mandaram fazer. Então, quando você me diz para fazer algo, começo a fazer perguntas até ter uma ideia clara do que me mandaram fazer. Bem, eles me disseram que o primeiro computador estava adicionando milissegundos. Então, eu naturalmente perguntei: o que é um milissegundo? Bem, eles me disseram que era um milésimo de segundo. E eu tinha um problema. Imediatamente, eu pude ver um segundo passar no relógio. Mas eu queria poder ver um milésimo dele. Então eu disse, por favor, me mostre um milissegundo. E ninguém, mas ninguém mesmo me mostrou um milissegundo. O tempo passou comigo, ainda me preocupando. Até que alguém enfiou o dedo em um dos meus programas e disse, Ei, você desperdiçou cinco microsegundos. E eu disse, e daí? O que é um microsegundo? Tudo o que me disseram foi um milionésimo de segundo. E... Novamente eu tenho um problema. Em primeiro lugar, eu não sabia o que era um milhão de qualquer coisa. O maior cheque que eu já tinha visto era de menos de mil dólares. Eu não sabia o que era um milhão. E se eu não sabia o que era um milhão, eu não sabia o que era um milionésimo. E eu fiquei muito irritada. Eu queria saber o que era um microsegundo. Não cheguei a lugar nenhum. Logo, no prédio de engenharia, eles começaram a falar sobre circuitos piagem em nanossegundos, bilionésimos de segundo. Bem, isso realmente me deixou nervosa. Porque, em primeiro lugar, eu não sabia o que era um bilhão. Acho que a maioria desses caras em Washington também não sabe. E se você não sabe o que é um bilhão, como diabos você sabe o que é um, um bilionésimo? Eu fiquei irritada. Finalmente, uma manhã, em total desespero, liguei para o prédio de engenharia e disse: "Por favor, corte um nano segundo e envie para mim." E eu trouxe um pouco para você hoje. Agora, o que eu queria, quando eu pedi um nano segundo, era um pedaço de fio que representasse a distância máxima que a eletricidade poderia viajar em um bilionésimo de segundo, porque não seria realmente através do fio e estaria no espaço, na velocidade da luz. Se você começar a velocidade da luz e usar seu amigo computador, você descobre que um nanosegundo tem 11,8 polegadas de comprimento. A distância máxima limite que a eletricidade pode viajar em um bilionésimo de segundo. Bem, eu estava muito feliz com o meu segundo. Eu olhei de todos os ângulos. Eu pensei sobre isso, olhei para interruptores de parede e contei a distância que algumas dessas luzes acendiam. Nossa, isso pode ter levado alguns milhares de nanosegundos. Finalmente, no final de cerca de uma semana, liguei de volta e disse: Olha, preciso de algo para comparar com isso. Você poderia me dar um microsegundo? Eu só tenho um nanosegundo, então não posso dar a cada um deles um microsegundo de 300 metros. Acho que deveríamos pendurar um sobre a mesa de cada programador, para que eles saibam exatamente o que estão jogando fora quando jogam fora um microsegundo. Eu espero que todos vocês ganham alguns desses não-segundos. Eu tenho muitos deles comigo. Eles são absolutamente maravilhosos para explicar para esposas e filhos, almirantes e generais e pessoas. E você pode se encontrar em uma situação em que precisa explicar por que dois equipamentos precisam estar próximos. Ou explicar a um almirante, por que demora tanto para enviar uma mensagem por satélite, porque são muitos nanossegundos, Muito eficaz, ele vai acreditar em você. Então, você pode precisar de um nanosegundo, e espero que consiga algum. Espero que se sinta à vontade para usar esta demonstração se precisar. Só uma coisa com a qual você precisa ter cuidado se for usar a demonstração. Normalmente, coloco isso na minha mala de viagem e despacho. Um dia, coloquei na minha bolsa de ombro e fui até o aeroporto nacional. Ele veio 20 minutos para explicar segundos e microsegundos antes de poder fazer o cheque. Então, se você os viu por aí, certifique-se de verificar. Tem muitos segundos para você aqui. Aposto que você não sabia que os nanosegundos vêm em cores diferentes, mas eles vêm. Mas eu disse que queria adicionar 300 picosegundos. Um picosegundo é milésimo de um nanosegundo. A melhor maneira de fazer picosegundos é pegar um desses grandes moedores de pimenta e você pode fazer picosegundos em toda a mesa. 300 picosegundos serão um terço de um nanosegundo. E aí está meu problema. Não tem distância suficiente para adicionar daqui, ou daqui para adicionar, ou adicionar os dois e colocar a resposta de volta. Eu estou começando a chegar na velocidade da luz. Agora, o Dr. Einstein nos explicou muito cuidadosamente que quando a matéria atinge a velocidade da luz, a matéria se transforma em energia. Isso vai embora. Estou perfeitamente disposta a admitir que nossos jovens engenheiros, brilhantes, vão ultrapassar a velocidade da luz. Eles estão indo para aquele anti-universo, onde eles têm buracos brancos e falam com todos os quarks e leptons e gluons e todo mundo. Não nos próximos cinco anos. E eu preciso desse computador antes disso. Então, o que eu vou fazer? Bem, eu poderia usar meu bom senso. Exceto que isso parece ser a última coisa que usamos em conexão com o computador. Bem. Se eu não usar o bom senso, talvez eu possa usar a história. Em 1976, nos acostumamos a olhar para a história antiga. Vamos tentar isso. Agora, nos primeiros dias deste país, quando eles moviam objetos pesados, eles não tinham tratores. Eles não tinham grandes lindastes. Eles usavam bois. E quando eles tinham um grande tronco no chão e um boi não conseguia mover a maldita coisa, eles não tentavam criar um boi maior. Eles usavam dois bois. E eu acho que isso nos ensina alguma coisa. Quando precisamos de maior poder de computação, a resposta não é obter um computador maior, é obter outro computador. O que, claro, é o que o senso comum nos teria dito desde o início. A propósito, o senso comum é uma técnica científica legítima. O matemático Polya, que trabalhou em Princeton, é o homem que escreveu o um texto de dois volumes sobre técnicas de resolução de problemas. Ele também escreveu um pequeno livro de bolso: Como Resolver. E um capítulo inteiro é dedicado ao uso do senso comum na resolução de problemas. Mas às vezes esquecemos de usá-lo. Então, a resposta é que para obter o poder computacional de que vamos precisar, teremos que construir sistemas de computadores. Claro, a primeira resposta que alguém lhe dará é que isso custará muito, mas não custará mais. O computador completo mais barato que você pode comprar hoje é provavelmente um antigo Intel 8021. O primeiro dos computadores de 4 bits em é um chip. 64. Palavras de armazenamento de dados. Mil palavras de armazenamento do programa. Elas caem para 13 centavos cada se você comprar 100 delas. Não há nada que nos impeça de construir sistemas de computadores. Claro, eu me deparei com uma dificuldade. No minuto em que propus a ideia, decidi que, se eu fosse ter sistemas de computadores, precisaria de fluxogramas tridimensionais. Peguei algumas placas de plástico e pude desenhar gráficos em cada uma e empilhá-las, parecendo baús tridimensionais. Quando conectei entre as placas, usei pequenos pedaços de barbante e fita adesiva, mas eles caíram. Finalmente, me lembrei do Tinker Toy e comprei um belo conjunto de brinquedos. E ele tinha coisas quadradas e redondas, e palitos para montá-los. Comecei a construir fluxogramas tridimensionais. Mas fiquei sem peças. Então, escrevi uma requisição para dois grandes conjuntos de peças de brinquedo. Dois dias depois, chega o chefe. Bem, Grace, o que estamos aprontando agora? Tenho uma sugestão melhor para você hoje. Compre alguns desses conjuntos que os químicos usam para mostrar moléculas. Bolas vermelhas podem ser computadores. Bolas azuis podem ser bancos de dados. Bolas amarelas, gerenciadores de banco de dados. Bolas verdes, interruptores. E você pode construir um modelo de um sistema de computadores e como eles se comunicam. E quais estão conectados a quais outros. E você vai ter que sair do plano do papel. Você não pode mais desenhá-los em papel plano. Eles precisam estar em três dimensões. E você vai ter que explicar às pessoas o que esses sistemas de computadores estão fazendo. E eu acho que a melhor solução é conseguir um desses conjuntos de química, se você puder. Claro, você pode ter que explicar porque está pedindo um. Mas pelo menos eu avisei o que acontece quando você pede essas coisas do nada. Então, construiremos sistemas de computadores. A verdade é que isso já está acontecendo. Eu tenho um chip aqui. O chip é feito pela Hughes. O sistema está sendo construído pela Goodyear Aerospace para a NASA. Este chip, em particular, tem oito processadores. Eles estão alinhados 4x4. Você pode querer dar uma olhada depois. Eu terei aqui. Há oito processadores neste chip. O sistema consiste em 128 por 128 processadores 16.384 processadores tudo em um sistema eles o chamam de processador paralelo múltiplo você pode pensar que isso vai encher uma sala como o Markon fez de jeito nenhum todos os processadores estão em um gabinete o segundo gabinete contém todas as entradas saídas e controles o terceiro gabinete é um PDP 1134 porque obviamente você precisa ter um computador se for gerenciar 16 mil computadores Cada pixel de uma fotografia Landsat irá para um processador. O pixel inclui posição, cor, intensidade, tudo mais que você sabe sobre esse pixel e pode se comunicar com os pixels ao redor. Ele deve ser usado para caçar petróleo e minerais e coisas assim. O outro chip que tenho aqui é o primeiro que consegui colocar as mãos na integração em larga escala. Não tenho dúvidas de que há mais deles em algumas de nossas coisas classificadas em sistemas de armas. Este está aberto. Três destes chips formam um micro mainframe. Três chips para formar um computador mainframe. Quando você olha para ele, verá que o microprocessador é apenas um dos processadores aqui. Ele tem uma multiprogramação integrada em todas as outras coisas sofisticadas. O micro mainframe. Estamos começando a ser capazes de construir sistemas de computadores, e quanto mais cedo começarmos a fazer isso, melhor poderemos responder à necessidade de resposta rápida e desenvolvimento rápido das coisas. Agora, não chegaremos lá da noite para o dia. Não podemos jogar fora todos os nossos grandes dinossauros de repente e substituí-los por sistemas de computadores. Terá que ser um procedimento passo a passo. Gostaria de mostrar algo sobre como podemos chegar a esse tipo de conceito. Este é meu exemplo horrível. É um sistema D. De, de. Não der ou dentro do Exército. Marinha, Força Aérea, Fuzileiros, Navais ou Guarda Costeira. Isso é diferente. Eles saíram e compraram um computador de 256K. E é claro que eles iriam colocar grandes problemas nele. O fabricante veio e disse: Você não pode executar essa coisa sem um sistema operacional. Então, eles carregam em um sistema operacional, do qual 35K é residente o tempo todo. O resto no disco. Você liga quando precisa. Bem, eles não queriam que ele tirasse sonecas ou descansasse, então disseram. É melhor multiprogramá-lo. Então, no inverno, sistema de multiprogramação, do qual 28K é residente o tempo todo. Alguns de vocês podem reconhecer qual computador é esse, mas não mencionem voz alta. É bem conhecido. Então, eles querem pendurar terminais nele para que possam inserir. Fazer perguntas e inserir programas. Então, eles tiveram que ter compartilhamento de tempo 35K mais 2K para cada um dos seis terminais, para um total de 47K para compartilhamento de tempo. Então, eles queriam comunicações. Queriam falar em linhas telefônicas. Então, eram 10K. Nada mal. Então, eles tiveram que ter segurança. Até agora, estamos indo muito, muito mal em termos de segurança. Estamos fazendo um trabalho muito ruim. Não apenas no governo mas na indústria, na proteção de informações valiosas e na proteção contra fraudes e roubos. Acho que a maioria das pessoas esquece quantas razões existem para a segurança. Primeiro, claro, a segurança nacional, mas deixaremos isso para você e o Departamento de Defesa. A segurança de empresas, informações confidenciais de empresas que precisam ser protegidas. Você sabia que já houve casos em que empresas ouviram microondas umas das outras quando estavam concorrendo competitivamente em projetos? Isso não é apenas ruim, é ilegal. Então, há ah, a questão da segurança pessoal, informações pessoais. Você sabia que já houve casos em que as pessoas acessam informações pessoais e as usam para chantagear outras pessoas? Isso também é ilegal. E então, a fraude e roubo. E, infelizmente, está aumentando. Eu dou palestras no curso de crimes de colarinho branco e crimes de computador na academia do FBI. Perguntei se eles tinham uma mensagem que queriam que eu desse às pessoas. E eu a espalhei por todo o país. Eles disseram, por favor, diga às pessoas que se o sistema delas estiver quebrado, nos avisem. Temos que saber o que está acontecendo. Eles me mostraram um caso. Um homem em um banco, um executivo de um banco, roubou uma grande quantia de dinheiro usando o computador. Foi descoberto e ele foi demitido. Mas o banco não queria que os acionistas e depositantes soubessem que eles tinham perdido todo aquele dinheiro. Então, eles encobriram. Ele ameaçou ir aos jornais a menos que eles lhe dessem uma carta de recomendação. E eles o fizeram. Ele foi a um segundo banco. Ele roubou uma grande quantia de dinheiro. Foi descoberto e ele foi demitido. E ele o chantageou por uma carta de recomendação. Só quando ele chegou ao terceiro banco é que foi denunciado ao FBI, como deveria ter sido desde o começo. A falha em denunciar foi muito, muito custosa. Eles também me mostraram outro caso em que não estávamos dizendo aos nossos jovens que não é engraçado usar o tempo do computador de outras pessoas e apagar os dados de outras pessoas. Um jovem. Em Kansas City, quebrou a rede de uma empresa de software que estava fornecendo serviços para outras empresas. Ele se cansou de brincar com isso. Então enviou uma mensagem pela rede para o gerente da rede e disse: Tenho todos os seus códigos de acesso e ele os listou. Tenho todos os seus códigos de identificação pessoal e ele os listou e a quem eles pertencem. Então ele disse: Vou lhe contar como fiz e prometo nunca mais fazer isso se você me der um chevette vermelho, equipado com um telefone de rádio e, por favor, com um tanque cheio. O FBI o pegou. Tem um outro um caso. Estava nos jornais de Washington, New York. Canada Cement, Lafarge descobriu que alguém não estava apenas usando aquele computador, mas apagando seus dados. Então eles chamaram a Polícia Real Canadense, em Belove, Canadá, e as ligações foram rastreadas até a fronteira. Ele chamou o FBI e a Bel, e as ligações foram rastreadas até a escola Dalton, na cidade de Nova York. Os infratores eram quatro garotos de 12 anos, agora conhecidos como a Gangue Dalton. Então eu disse ao FBI: Bem, o que vocês vão fazer com todos esses jovens? E eles murmuraram sobre delinquentes juvenis. Eu disse: Ou oh, não faça isso, faça-os trabalhar para nós. Eles podem ser capazes de fazer o sistema de comando e controle militar mundial funcionarem. <laughs> Certamente, em toda a indústria, encontrei grandes dificuldades em segurança. Fiquei muito feliz com uma seguradora da Nova Inglaterra, em Portland, Maine. Eles olharam para os dados e disseram: Ei, temos dois bancos de dados aqui, não um grande. Todas essas informações lidam com nossos segurados. Essas informações lidam com como administramos nossa empresa. Precisamos de duas máquinas de banco de dados, que tenham classificações diferentes, por assim dizer. As pessoas estão começando a olhar para os dados. E como você vai protegê-los? Mas até agora, bem, esse sistema foi quebrado a cada duas semanas ou mais. Então a segurança ainda está crescendo. 17 mil para a segurança. Então somos todos amigues neste negócio. Se alguém tem algo, todos nós temos que ter. Então, é claro, que eles tinham que ter um sistema de gerenciamento de banco de dados em um, um sistema de gerenciamento de banco de dados. 23k para um total de despesas gerais, despesas gerais puras. Aquele pequeno terremoto que eles tiveram na Nova Inglaterra não veio da falha Laurentiana. Quando o avô do meu Scott ouviu sobre isso, ele se revirou no túmulo. 160K para overhead. Isso os deixou com 96K para colocar seus programas. Mas eles não podiam escrever um programa de 96K, porque eram multiprogramadores. Então eles tinham que ter pelo menos três partições lá. Os programadores são limitados a programar. Isso não é mais? Você compra um computador de 256K. Você pode escrever um programa de 32K. Você olhou para seu overhead ultimamente. Vamos nos livrar dele. Vamos começar a construir um sistema de computadores. Vamos colocar um microcomputador e fazer com que ele cuide de todos os consoles internos e segurança. Outro, e fazer com que ele cuide de todos os consoles externos e segurança. Agora eu comecei a proteger meu sistema. Este é meu sistema operacional. Se eu puder acessar seu sistema operacional, eu vou quebrar seu sistema. Se você quiser saber como fazer isso, eu te conto depois. Agora eu coloco micros na frente. Um terminal liga, o micro pede o ID da pessoa que opera o terminal. Você dá, o micro interrompe a conexão e retorna a ligação para o terminal, no qual esse ID é legal. Por que passar por um procedimento de retorno de chamada? Olhe parece as crianças ligando. Eles têm um número de telefone da Lafarge Canadá, sementes Eles ligaram para o microcomputador, pediram um ID. Você dá um ID agora. Você pegou emprestado, roubou, copiou ou comprou o ID de alguém. E tudo isso já aconteceu. Você dá o micro interrompe a conexão. Ele nunca retornará a ligação para o terminal ilegal e fará um pigbacking ou uma fiação real dentro do prédio. Você não supera isso. Essa é outra vantagem, pois o micro ou o mainframe podem alterar o número do terminal para que você saiba seu número de acesso. Mas você não sabe o número atribuído ao seu terminal porque ele pode ter sido alterado há dois minutos. E é uma maneira bastante boa. Gostaria que mais bancos usassem o procedimento de retorno de chamada. Porque é muito mais fácil manter as pessoas fora de um sistema para começar do que tirá-las depois que elas entraram. Agora vamos colocar um terceiro micro e fazer com que ele lide com o gerenciador do banco de dados. Esse conceito tem uma história longa e interessante, e é um bom exemplo de como não aceitamos novas ideias. Foi proposto pela primeira vez pela Bell Labs em 1972, e eles mostraram que um computador de back-end era mais rápido e custava menos para gerenciar os dados. Ninguém prestou atenção. Em 74, eles publicaram um artigo computador de backend para gerenciamento de banco de dados. Não acredito que as pessoas leram. Ninguém fez nada a respeito. Normalmente, ouvíamos a Bell Labs. Em 77, o exército, trabalhando com a Kansas State University em Culinan, colocou um computador de backend para gerenciamento de banco de dados. Mostrou que era mais rápido e custava menos. Mas nem eles estão fazendo isso. Três anos atrás, na Conferência Nacional de Computadores em Anahim, eles mostraram a primeira das máquinas de banco de dados. Uma máquina construída para fazer gerenciamento de banco de dados. Não é um computador. Ele não computa, exceto para contar uma vez ou outra. Um gerenciador de banco de dados. As pessoas não prestaram atenção. Finalmente, este ano, dez anos depois de termos nos agarrado à ideia, a Marinha está colocando uma máquina de banco de dados no ponto Mago. Tem um artigo aqui de Frank Malibarber. Máquinas de banco de dados, e já era hora. Não consigo entender por que demoramos tanto para perceber que uma máquina melhor e especializada para lidar com banco de dados sempre seria mais rápida do que uma máquina de uso geral. Além do fato de que no minuto em que você acessa máquinas de banco de dados, você pode ter mais de um banco de dados. E na instalação da Marinha, poderíamos ter um banco de dados que era altamente classificado e outro que era aberto. E isso significa que mais de um computador pode acessar o banco de dados. Então, o conceito de máquina de banco de dados está muito no cerne da construção dos sistemas de computadores do futuro e do conceito de múltiplos bancos de dados. E foi por isso que fiquei tão feliz com aquela seguradora da Nova Inglaterra, que reconheceu que bem na frente deles havia claramente dois bancos de dados separados, um para o segurado e outro para a sua própria empresa. E se olharmos para nossos dados, descobriremos que na maioria dos casos eles se dividem bem claramente. Afinal, nunca houve razão para colocarmos o um inventário na folha de pagamento no mesmo computador. A única razão pela qual fizemos isso foi porque tínhamos apenas um computador. Agora temos que superar esse conceito e perceber que eles podem estar em computadores separados. E claro, no minuto em que chegamos aos sistemas de computadores, não caímos mais, o que é outro ponto importante. Agora posso colocar mais três computadores aqui 4, 5 e 6, para executar esses três problemas que eu queria executar. Eles serão executados em paralelo, em vez de sequencialmente, sob multiprogramação. E hoje eles podem ser 64K em vez de 32K. Na semana que vem, é claro, eles serão 256K ou algo assim. Posso colocar outro micro para que todos possam se comunicar. Vai me custar menos de um terço do que o grande sistema custou. Então, quanto mais cedo mudar para sistemas de computadores, mais rodar mais rápido, melhorar a segurança e menos isso vai me custar. Todas boas razões para avançar em direção a sistemas de computadores, mas isso não vai acontecer da noite para o dia. Só recentemente persuadimos nosso almirante a enviar a ordem a todos os Nardaks. Identificar o primeiro sistema, que vocês vão retirar e colocar em um computador separado. Talvez, quando nossos grandes mainframes estiverem prestes a desmaiar, teremos começado a colocar nossas coisas em um sistema de computador. Significa olhar para frente, significa planejar com antecedência. E vai levar os próximos 5 a 10 anos para chegar lá. E é terrivelmente difícil fazer alguém fazer isso sob sua supervisão quando a recompensa não virá este ano. Mas temos que começar a olhar para a frente e planejar os sistemas de computadores do futuro. E espero que pelo menos um de vocês consiga um conjunto desses gadgets legais que eles usam em química e comece a construir um sistema de computadores. E você pode até ter diferentes tipos de vínculos entre eles, um dos quais você sabe é classificado, o outro não, e assim por diante. Acho que você vai se divertir muito começando a projetar os sistemas de computadores do futuro. Bem, até agora eu falei apenas sobre dados e hardware. Temos que fazer algo sobre software. Um dos grandes clamores hoje é que o software custa muito e você não consegue mantê-lo. Em combinação de uma prova do Dr. Renne e minha equipe, desenvolvemos uma técnica que valeu a pena de uma forma bastante grande, particularmente do ponto de vista da manutenção de um sistema. Agora o Dr. Rene provou algo bastante interessante. Você pode querer repetir isso para seus programadores. É muito bom para eles. Os programadores tendem a acreditar em algo que é matemático. Então, se você puder obter uma prova matemática, eles estarão muito mais aptos a acreditar nisso do que em todas as ordens na criação. O Dr. Rene disse: Suponha que eu tenha um pedaço de um programa e faça uma alteração nele. Tenho programadores suficientes aqui para saber o que acontece quando você faz isso. Você provavelmente tem que fazer outra alteração. As malditas coisas ondulam. Tudo bem. Ele disse seja P a probabilidade de que se eu fizer uma mudança, isso cause outra mudança. Então ele disse: "Eu gostaria de saber em média quantas mudanças eu tenho que fazer como resultado daquela primeira mudança". Bem, esse é o valor esperado. Os estatísticos nos disseram como calcular. E a primeira mudança mais a segunda mudança vezes a probabilidade de que eu tenha que fazer isso P. Mas às vezes a segunda mudança causa uma terceira mudança, P ao quadrado. Às vezes a terceira causa um quarto P ao cubo. É a série infinita mas a probabilidade é sempre um ou menos. Então, os matemáticos me disseram que, nesse caso, a soma daquela série é 1, um, 1p. Um então, se eu tiver alguns aplicativos realmente bons programadores, se as chances são de que eles façam uma mudança, vai ser 1 um em 10, que eles terão que fazer outra mudança. Isso se torna um sobre 1 um menos 1 um décimo. 1 um sobre 9 décimos. 1, um um, um 111. O que parece algo com o qual eu posso viver. Mas eu praticamente nunca tenho um sistema que consiste em apenas um módulo. Então, agora vamos ter outro módulo. E agora eu vou me comportar como um matemático normal. Este é o módulo primeiro. E este é o módulo J. E agora P é a probabilidade de que, se eu fizer uma alteração no módulo primeiro, isso causará uma alteração no módulo J. Eu mudo algo no seletor. Isso perturba a entrada e saída. Agora eu gostaria de saber qual é a saída. Quantas alterações espero fazer como resultado dessa primeira alteração? Agora, incidentalmente, nós nos deparamos com isso mais de uma vez. Eu conheci casos em que eles fizeram uma alteração. Isso causou 30 alterações, que causaram cerca de 500 alterações. E naquele ponto, eles decidiram que era melhor jogar fora e começar de novo. Neste caso, a prova do Dr. Heine mostra que, neste caso, o valor esperado acaba sendo 1 um menos np, onde p é a probabilidade de que uma mudança em um módulo cause uma mudança em outro, e n é o número de módulos. Agora, o N. Suponha que eu tenha 100 módulos neste sistema. É um sistema operacional ou um sistema de gerenciamento de banco de dados, ou um grande aplicativo. Agora tenho programadores de sistemas que são muito melhores, é claro, do que programadores de aplicativos. Então, agora a probabilidade de que eles façam uma mudança que vai causar outra mudança é de 1 em 100. Quantas mudanças espero fazer como resultado dessa primeira mudança? Isso deve ser um sinal de menos? Desculpe. 1 sobre o menos 1, que é zero. 1 um sobre 0, que é infinito, e o sistema não se estabilizará. Estivemos muito perto desse ponto. Você provavelmente se lembra de casos em que mudamos algo na entrada e saída. E uma semana depois o sistema inteiro explodiu e você não sabia de onde começou. Existe uma resposta para isso? E a resposta é sim, existe. Isso é para zerar todos os pés. O que isso significa? Significa que você escreve o sistema em módulos independentes. Módulos como eles têm um ponto de entrada e um ponto de saída, e nenhum módulo acessa o interior de nenhum outro módulo, nunca o toca, não. E a maneira como você troca dados entre os módulos é por meio de uma série de interfaces. Este módulo disponibiliza, outro módulo o pega. Pedi à minha equipe para construir um compilador COBOL para o ETOC, chamado Nova. Claro, todo mundo sabe que você não pode fazer isso, mas eles fizeram. Pedi a eles para construí-lo inteiramente em módulos independentes. E eles desenvolveram uma técnica que eu achei extremamente útil. E eles também. Eles tinham um microcomputador. Eles mantiveram todos os módulos no microcomputador como um arquivo. Então, sempre que alguém quisesse olhar um dos módulos independentes, ele poderia chamá-lo e olhar. Eles também mantiveram um arquivo das interfaces pelo número da interface, o conteúdo da interface. E quem estava encarregado da interface encontrada por uma lista dos outros módulos. E quem estava encarregado dela? Se alguém quisesse mudar uma interface, ele poderia imediatamente descobrir com quem ele tinha que verificar antes de poder mudar essa interface. E eles não tinham aquele caso terrível: se você muda algo aqui, isso explode aqui na semana que vem. Eles tinham esses, os próprios módulos e as interfaces completamente sob controle. Eles estavam no microcomputador, e a qualquer momento, qualquer um deles podia olhar para eles. E um suboficial de segunda classe. Dois de terceira classe e um marinheiro em quatro meses construíram um compilador COBOL, que normalmente leva dois anos. Eles fizeram um trabalho magnífico, e parte disso, eu acho, foi o fato de que eles tinham um arquivo, outros módulos e as interfaces para trabalhar. Além disso, quando eles foram transferidos e um novo grupo entrou, a documentação estava completa para eles adicionarem para mudar. Porque qualquer módulo poderia ser retirado, sem afetar nenhum outro módulo. Tudo o que você tinha que verificar eram essas interfaces. E havia um registro completo dessas interfaces. Então talvez haja algo em que possamos pensar para facilitar nossa construção de sistemas de software. E gerenciar não apenas o desenvolvimento de software em si, mas também a manutenção. Bem, finalmente chegou 1966 e recebi uma carta do chefe do pessoal naval. E o primeiro parágrafo dizia: Você completou 23 anos na reserva o que é mais de 20. E eu sabia que o segundo parágrafo também era direcionado a mim. Ele dizia, você atingiu a idade de 60 anos. Eu sabia disso também. O terceiro parágrafo dizia, aqui estão os espaços de branco. Por favor, solicite a aposentadoria. Então eu fiz, e fui oficialmente colocada na lista de aposentados da reserva naval com a patente de comandante. Em 31 de dezembro de 1966, o dia mais triste da minha vida. Eu deixei de fora uma coisa voltando para aquele curso que eu tinha... Na faculdade de guerra. A segunda revisão que eu deveria fazer era revisar o custo de não fazer algo. Agora, fizemos isso para todas as ilhas. Nós olhamos para o custo, homens e material, de tomar uma ilha. Então, olhamos para as consequências de ignorar a ilha. E algumas pegamos como Saipan e Tinian, outras ignoramos como Tru. Esse estudo sempre foi feito. Qual é o custo de não fazer isso? Há muito tempo defendo o uso de linguagens de alto nível padrão. E eu ia a uma de nossas instalações de processamento de dados. E dizia, por que você não está usando o COBOL padrão em vez de todos aqueles sinos e apitos que o fornecedor lhe dá? Oh, ganhamos alguns bits e bytes extras, ou algo assim por microsegundo. Eu disse, se você olhasse para o custo quando for para o próximo computador, custo de conversão. Bem, pensaremos sobre isso mais tarde. Finalmente decidi que tinha que encontrar alguém que realmente assustasse as pessoas. Então, olhei ao redor de Washington para ver qual agência realmente assustava as pessoas e decidi que era um escritório de contabilidade geral. Isso porque eles vêm e olham tudo o que você está fazendo. E depois vão contar ao Congresso sobre isso. Então, fui até Gal e perguntei: Você percebe quanto está nos custando não usar as linguagens de alto nível padrão? E eles disseram que não. Eles fizeram um estudo de um ano. A resposta que surgiu foi bem interessante. Eles disseram que entre aquela época e 1985. Cerca de 8.500 dos computadores de gerenciamento geral no inventário federal total seriam substituídos. E, além disso, o custo da conversão estava em 450 milhões de dólares por ano. 450 milhões por ano pelo ralo, simplesmente porque falhamos em implementar os padrões. Dinheiro que poderíamos ter para todas as coisas que queríamos fazer. E superou em muito qualquer coisa que economizamos usando os recursos especiais que qualquer fornecedor nos deu. Esse foi um caso em que a maioria das pessoas falhou totalmente em olhar para o custo de não fazer algo. eles me disseram que embora não pudessem impor os padrões este ano teriam que obter novos formulários teriam que bater em todos os programadores fariam a licitação dos padrões no ano que vem e não olhariam para o custo de não usar os padrões. então essa revisão vai junto com todas as ações inimigas possíveis o custo de não executar a ação. Finalmente me aposentaram em 31 de dezembro de 66, graças ao nosso sistema de pensão altamente automatizado. Recebi meu primeiro cheque de pensão em 1 de abril. <laughs> Duas semanas depois, recebi uma ligação do Pentágono: Venha para Washington, queremos falar com você. Então vim correndo, como sempre faço quando a Marinha me chama. Tive que esperar no escritório externo do senhor F <laughs> Havia dois capitães lá. Naturalmente, como eu era apenas uma comandante. Falei com eles de forma muito agradável e respeitosa. Porém, inadvertidamente, consegui dizer àqueles dois homens por que os capitães não são jovens hoje em dia. Um deles acabou sendo meu novo oficial comandante. Então, comecei com o P direito. O senhor Ren olhou para mim e disse a folha de pagamento da marinha foi escrita 823 vezes. Isso tem que parar. Então, naturalmente, eu disse sim, senhor. Acabou que ele me pediu para retornar ao serviço ativo com o um trabalho de padronizar as linguagens de alto nível e fazer com que toda a marinha as usasse. Isso nos permitiu ver como a primeira metade desse trabalho era finita. A segunda era infinita. Mas eu ficaria muito feliz em começar. E então me apresentei em 1 de agosto de 1967, em seis meses de serviço ativo temporário. E até agora foram os seis meses mais longos que já passei em toda a minha vida. Quanto ao pessoal da Marinha, eles me deram dois homens da Marinha: três DP, um civil e uma secretária. Um escritório no quinto convés do Pentágono. Este é o sótão. O telhado inclinado aumenta, vá para o quarto convés e caminhe até o quinto. Eles nos deram uma mesa, uma cadeira, um bloco e um lápis. Padronizar as linguagens de alto nível. Comece com Cobol. Sem cartões, sem fitas, sem computador e sem orçamento. Bem, como eu estava iniciando uma nova atividade da marinha, a primeira coisa que fiz foi sair e comprar um café. A segunda coisa que fiz foi ensinar a minha nova tripulação as coisas que o chefe me ensinou durante a Segunda Guerra Mundial. E eu gostaria de garantir que nossos novos homens e mulheres da Marinha são tão bons quanto qualquer homem da Segunda Guerra Mundial. Eles levaram apenas duas semanas para mobiliar completamente o escritório. Num único dia em que quase nos metemos em problemas, eles apareceram com uma mesa de centro, como a que eles têm no escritório da secretária. O capitão deu uma olhada e disse: Onde você conseguiu isso? Eu me lembrei do que fazer. Eu apenas fiquei perfeitamente ereta e disse: Capitão, não estava parafusado. Isso se tornou um dos nossos lemas. Se não estiver parafusado, leve para casa. Na verdade, nos saímos tão bem que os oficiais juniores da nave Icosac acabaram nos dando nossa própria bandeira. É uma linda bandeira de barco de nylon com ilhós e tudo em um mastro ao lado da minha mesa. E é uma caveira e ossos cruzados. E até onde sei, fomos o único escritório em todo o Pentágono a rastear abertamente o Jolly Roger e operar sob sua égide. Claro, também ensinei minha equipe que quando saímos para pegar algo, sempre se liberte da força aérea, primeiro, porque eles têm tudo e não sabem quanto tem. Segundo, se você não consegue fazer dessa forma, tente o exército, porque eles têm quase tudo e não sabem contar. E não adianta tentar libertar nada dos CIABIS dos fuzileiros navais, porque eles já libertaram tudo para começar. Nós sobrevivemos de uma forma ou de outra sem orçamento. Não tínhamos dinheiro para comprar tempo de computador. Vivíamos na folga dos computadores do, do Pentágono. Nenhum bom operador-chefe jamais programará um computador 24 horas por dia, 7 dias por semana. Ele deixa 5 minutos aqui, 10 ali, 15 ali, para as coisas que acontecem quando você opera sistemas e computadores. Se ele não precisasse, minha equipe fez amizade com todos os operadores-chefes do Pentágono. Eu nunca soube como eles entravam em alguns lugares e eu não perguntava. Eles nos ligavam e diziam: Você pode usar 5 minutos? Você pode usar 10 minutos? Isso significava que nossos programas tinham que rodar no computador de qualquer pessoa, porque todo mundo sabia que não dava para fazer isso. Exceto que minha equipe não sabia que não dava para fazer isso. Um suboficial de terceira classe escreveu um programa: Cobol de baixo nível. Ele pergunta em qual computador você está. Você pode dizer qualquer coisa: De Apple a Andal, 370, 3500, o que você tiver em mãos. E conforme ele entra no restante do programa, ele entra com os cartões de controle e nomes especiais. E você roda esse computador e pode escrever programas que rodarão no computador de qualquer pessoa. E todo o conjunto de conjuntos de testes de rotinas de teste para compiladores COBOL e Fortran foi executado nos computadores de todos. Não há desculpa para não executar programas que sejam portáveis. Isso resolveu nosso problema de tempo de computador. E começamos a desenvolver as rotinas de teste: primeiro para COBOL, depois para Fortran. Dois anos e meio depois, fui convidada para fazer uma apresentação para o secretário da Marinha. Ia ser o secretário da Marinha, secretário assistente, chefe de operações navais, chefe de material naval, todos os vice-almirantes. Eles me ensaiaram por duas semanas antes do tempo. Eu passei por um ensaio, após o outro, até que me liberaram. Efeito. Finalmente chegamos à Grande Manhã e eu estava descendo o carro ao lado do executivo. Ele olha para mim e diz. Primeira vez que uma mulher faz uma apresentação naquela sala. Então eu me senti mais à vontade, mais confortável. Ele me deixou chegar uns 10 pés mais longe e ele disse: Primeira vez que alguém abaixo do posto de capitão faz uma apresentação naquela sala. Ele me deixou em boa forma quando cheguei lá. Então a primeira coisa que fiz foi interromper o discurso e contar ao secretário. E ainda bem: não tínhamos um orçamento porque se tivéssemos eu ainda estaria preenchendo os papéis. Para conseguir nossa primeira hora de tempo de computador. Mas consegui chegar até o fim, e ele foi um cavalheiro charmoso. Ele me agradeceu, me parabenizou, e então disse: Algo que possamos fazer para ajudar você? Eu não tinha sido informado sobre como responder a essa pergunta, então, naturalmente, fui e disse que sim. Eu queria mais dois DP, mais dois programadores e 20 mil dólares, para pesquisar os usuários do COBOL, para descobrir o que eles precisavam. Ele disse que veria o que poderia fazer sobre isso, e a sala inteira desabou em uma gargalhada. Rapaz, eu só saí pela porta. Olhei para o capitão e disse: Bem, o que eu fiz dessa vez? Ele disse: Você não percebeu que ninguém nunca pediu menos de 20 milhões naquela sala antes. <laughs> então, conseguimos mais dois DP e 20 mil dólares, apenas para nos depararmos com um grande problema com nossos DP no Pentágono. Descobrimos que havia um grande número de civis e até mesmo alguns oficiais que não estavam dispostos a ouvir um jovem ou uma jovem que usava um traje de marinheiro. Ficou tão ruim que o capitão finalmente disse Teremos que tirá-los do uniforme. Acho que nunca me arrependi de nada mais do que no dia em que tive que dizer aqueles jovens tiram seus uniformes para que as pessoas os ouçam. Tentei compensar isso. Paguei pessoalmente para imprimir cartões para cada um deles, com um neve. Sion. E fiz de todos eles gerentes. Senhor George Nibide, gerente, teste e avaliação. Rapaz, isso teve um efeito maravilhoso nos civis. Eles são muito respeitosos com os gerentes. Teve até um bom efeito em alguns oficiais, principalmente do Exército. Acho que temos um péssimo hábito de subestimar nossos jovens. Acho que falhamos totalmente em reconhecer o quanto eles sabem mais do que sabíamos na mesma idade. Posso fazer a comparação? Eles tiveram rádio e televisão a vida toda para obter informações e desinformações. Eu não tinha um aparelho de rádio até o último ano do ensino médio. Eu construí um rádio de cristal. Eu não tinha um aparelho de válvulas até o último ano da faculdade. Eu fui o outro cujo circuito superedônico foi lançado pela primeira vez. Para mim, os homens nunca andariam na Lua. Eles sabem que ele andou. Eles sabem tudo sobre aviões a jato. Eles nem sabem quando foi. O primeiro voo em um avião. Eles foram levados em um jato para visitar seus avós quando eram bebês. Eu não voei em um avião até o segundo ano da faculdade. Gastei 10 dólares. E isso era muito dinheiro. Em 1925, acabei em um plano de cabine aberta, construído de madeira, linho e arame. E ele subia cerca de 150 pés e flutuava a cerca de 80 milhas por hora. Eu teria medo de morrer. De medo de chegar perto dele hoje. Eles sabem tudo sobre jatos. Lembrei-me disso há pouco tempo, porque estava saindo para pegar o voozinho de passageiros da Allegheny de Washington para Filadélfia. Acho que agora é a Hanson Airlines. E havia um jovem ao meu lado. Ele estava olhando para o avião, finalmente ele se virou para mim e disse, essa coisa é segura? E eu disse sim. Por que não? Ele disse, nunca voei em um avião a hélice. Antes, temos uma geração inteira que nunca voou em aviões a hélice. Nós esquecemos completamente o quanto eles sabiam mais do que nós sabíamos na mesma idade. Por outro lado, eles não são mais maduros do que nós éramos na mesma idade. E eles estão procurando por algo que eles nem sempre conseguem colocar em palavras. E eu vi isso em todo o país, quando falei em escolas e faculdades. E para os nossos jovens... O que eles estão procurando é liderança positiva. Quero dizer, liderança no antigo sentido da Marinha. É uma via de mão dupla. É lealdade para cima e lealdade para baixo. É respeito pelo seu superior e mantê-lo informado sobre o que você está fazendo e cuidar da sua tripulação. Nós esquecemos disso. Nós achamos que a liderança só vem de alguém lá em cima, no topo. É o trabalho de todos. É o trabalho de todos cuidar de sua tripulação. Por exemplo, decidi que os jovens que vinham para o meu grupo, que cada um deles deveria ser capaz de se levantar e dar um relatório e não dizer, sabe? Então, coloquei um pequeno cofre quadrado na mesa deles. E se eles dissessem, sabe, durante um relatório, eles tinham que colocar uma moeda de 25 centavos. Também decidi que cada um deveria ser capaz de escrever um relatório e corrigir e soletrar todas as palavras corretamente. Também significou muito tempo extra para mim, com tinta vermelha à noite e nos fins de semana, e depois explicando as mudanças. No entanto, antes de partirem, cada um daqueles 50 ou mais jovens foi capaz de dar, oralmente e por escrito, um relatório correto em bom inglês e soletrar todas as palavras corretamente. Acho que esquecemos que as crianças de 4 e 5 anos estão aprendendo aritmética. O pequeno professor. As crianças de 6 anos vão fazê-lo falar e soletrar. É melhor você tomar cuidado. Haverá uma geração chegando que saberá soletrar. As crianças de 7 anos, é claro, estão aprendendo o básico sobre como usar computadores. Eu conheço um homem que comprou um computador. O filho de 7 anos está ensinando. <laughs> conheço outro que levou um computador para casa e agora tem que disputar com os três filhos o eles são tremendamente brilhantes. E estão por aí. Os jovens mais brilhantes que já tivemos. Agora, eles não estão vindo das duas costas das grandes cidades. Eles estão vindo de áreas rurais, onde ainda acreditam que você tem que trabalhar para ganhar algo e trabalhar para aprender algo. Dakota do Norte, Dakota do Sul, Idaho, Wyoming, Utah, Nebraska, Kansas, Kentucky, Tennessee, norte do Alabama, norte da Geórgia, sul de Indiana, sul de Illinois, oeste do Texas. Eles vêm de lá, do interior, onde ainda tem boas escolas. E ainda acreditam que é preciso trabalhar para aprender alguma coisa. Eles são os mais brilhantes que já tivemos. E ainda assim, em algum lugar, nos últimos 30 anos, perdemos essa palavra liderança. Nós exageramos na gestão. Em parte sob a influência do Sr. McNamara, em parte sob as escolas de negócios. Nos concentramos no resultado final deste trimestre no relatório de condicionamento físico deste ano. Esquecemos de olhar para os próximos cinco anos, para qualquer empreendimento. E perdemos esse conceito de liderança. Lealdade para cima e lealdade para baixo. É a única coisa que esses jovens estão procurando. Você não pode fazer tudo pela gerência. Se eu tivesse um fuzileiro naval aqui ao meu lado, o que ele diria seria: Quando as coisas ficam difíceis, você não pode gerenciar um homem para o combate. Você deve liderá-lo. E eu acho que ele acrescentaria ainda: Você gerencia as coisas. Você lidera as pessoas. Precisamos trazer isso de volta muito urgentemente não apenas nas Forças Armadas, mas em todo o governo, em todos os negócios e indústrias. É a única coisa que esses jovens estão realmente procurando. Boa liderança positiva. Bem, eventualmente, as rotinas de teste foram bem sucedidas. A ordem foi emitida, e dizia que todos os compiladores seriam trazidos para o inventário. O departamento de defesa deve ser testado. Sua marinha deve configurar o serviço de teste de compiladores, o que foi feito. E começamos a testar todos os compiladores Fortran e Cobol para o departamento de defesa. Isso deixou o resto do governo federal para se preocupar. O National Bureau of Standards veio e pegou uma cópia dos nossos programas. Ficamos felizes em compartilhá-los até que duas semanas depois, nossos programas estavam sendo impressos no topo de cada página de cada relatório. Testes de compilador da Marinha dos Estados Unidos, que encontrei usando soltos em Washington. E eles estavam imprimindo testes de compilador do NBS. E rapaz, eu estava louca. Eles apareceram e queriam um novo conjunto atualizado dos programas. E eu disse que não daria a eles um. Disseram-me prontamente que politicamente eu deveria cooperar com o National Bureau of Standards. Então, pensei sobre isso por dois dias inteiros. E finalmente dei a eles um novo conjunto de programas. E quando fiz isso, prometi a eles que se tentassem novamente mudar a Marinha dos Estados Unidos para o NBS, isso explodiria o sistema operacional deles. <laughs> Eventualmente, realizamos uma conferência de paz e trocamos nossos prisioneiros de guerra. E o National Bureau of Standards delegou à Marinha a tarefa de testar todos os compiladores COBOL e Fortran para todo o governo federal. Isso continuou até cerca de dois anos e meio atrás. Naquela época, o Comitê de Dotações da Câmara dos Representantes fez uma descoberta horrível. Eles descobriram, para seu horror, que a Marinha estava desempenhando uma função federal. Em seu estado completamente horrorizado, eles escolheram o um serviço de teste de compiladores da Marinha e o colocaram na administração de serviços gerais. Agora, eu poderia estar realmente preocupada com eles lá, exceto que treinei todos eles. Eles são todos ex-Marinha. Eu acho que eles estão indo bem. Desde que chegaram lá, eles ganharam todos os novos escritórios, todos os móveis novos e dois novos computadores. A cada três meses, eles publicam uma lista de compiladores certificados, que lista todos os compiladores que foram testados e certificados para atender às especificações ANSI. Desde Apple até Andal e tudo mais. E há um COBOL para Apple. E ele passou no teste de padrões para COBOL e FORTRAN. Eles estão todos listados. E você pode até obter os detalhes do teste. A maioria deles custa cerca de 8 ou 9 dólares para os detalhes completos do teste de qualquer compilador. Então, finalmente estamos começando a conseguir implementar as linguagens de alto nível padrão. Estou tremendamente orgulhosa do que esses jovens realizaram. Dois deles receberam o um prêmio de realização da Marinha por liderar o desenvolvimento dessas rotinas de teste. Um recebeu o prêmio de realização da Marinha por liderar o desenvolvimento do compilador COBOL para o Nova de 8K. Estamos particularmente orgulhosos de um membro do grupo. Ela terminou seus cursos. Ela era uma suboficial de segunda classe. Então, a enviamos para o OICS. Ela agora está em uma instalação de mísseis de cruzeiro na Alemanha. Uma tenente. E acabou de ser selecionada para cursar a escola de pós-graduação naval. Para mim, provavelmente passei os 15 anos mais ocupados, mais emocionantes, mais desafiadores... E mais interessantes que já passei em toda a minha vida. E adorei cada minuto disso. Também recebi a maioria das honrarias que são dadas a qualquer pessoa na indústria de computadores. Cada vez que recebi uma, agradeci a ele. E então disse a ele algo que gostaria de repetir para vocês: Já recebi o maior prêmio que receberei. Não importa quanto tempo eu viva, não importa quantos empregos eu possa ter. E esse tem sido o privilégio e a responsabilidade de servir com muito orgulho na Marinha dos Estados Unidos. Obrigada a todos. E não se esqueça de ganhar um ano segundo.